why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Aqui tá todo mundo bem, graças a Deus, comigo e com minha família. Bem-vindo para mais um vídeo. Hoje é sexta-feira. Resolvi iniciar um vídeo aqui pra vocês. E vou gravar um pouquinho logo de cara agora, eu fazendo um almoço. Faz dias que eu gravei fazendo um almoço, né? E vocês estão sempre me pedindo pra me gravar vídeo fazendo comida. Vai ser coisa simples, nada demais. Eu vou fazer um arroz, feijão... vou fazer um bife assado numa panela, sabe? Tipo assado de panela. Só que o assado de panela mesmo é uns pedaços meio grandes, né? Assim, cubos mesmo. Só que hoje eu vou fazer o bife. Eu nunca gosto de fazer sempre, tipo, o bife frito diretamente na frigideira ali, vira e tal. Eu gosto de fazer na panela de pressão, porque eu coloco tudo. Depois eu coloco os temperinhos, cebolinha e tal. E fica topzera. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. A gente tá sem internet desde ontem, quinta-feira. Hoje, nem sei que dia vai sair esse vídeo, né? Porque teve um BO lá na torre, aí tá em manutenção, eu sei que a gente ficou sem internet. Todo mundo ficou sem internet. Ui! Aí, até o vídeo que vocês já devem ter assistido hora dessa, ele atrasou bastante pra entrar no canal por causa disso. As crianças vão mostrar pra vocês, Miguelzinho e Larissa, estão aqui embaixo... brincando aqui no terreiro, enquanto eu tô cuidando. Como não tem internet, não tem nada na televisão, né, pra eles assistir. Nada que eles gostem. Então, estão tudo aqui brincando, suave na nave, enquanto eu tô, vou fazer as coisas. E olha, hoje eu já lavei roupa, a minha casa tá uma bagunça, a mamãe já vai te mostrar. A minha casa tá uma baguncinha ali em cima, porque dia que eu lavo roupa, vocês sabem como que é, né? Dia que eu lavo roupa, é só roupa. Aqui tá o Miguel... Ah, ele tá mostrando um desenho que ele fez, porque ele já tá abusado de brincar, a Larissa ama desenhar. Aí eu tirei uma folha do meu caderno e dei pra ela desenhar e o Miguel também quis. Tá aqui o carrinho dele, cheio de coisa. Olha como que já tá o terreiro de folha. Nossa senhora, limpei esses dias, nem para por causa dos pés de goiaba, tudo trocando folha, né? Ali tá meus parceiros, que não é tão parceiro, que come minhas plantas. É, goiaba. Aí essa cadeira tá aqui fora, que eu deixei aqui. E ali tá a outra dona bonita. Né, mãe? Laricinha tá aqui, ó. Deixa eu ver teu desenho. Senta direitinho, tu tá de ponta cabeça na rede. Não sei. Olha, o que que é isso? Fala, pessoal. Sei lá. Nem tu sabe? Acho que é um quadro. Um quadro? Aí, a Larissa tava sem caderno de desenhar, que ela não pode desenhar no caderno de escola. O que que a gente fez? Ele quer sentar com você. Senta na cadeira. Não. Na rede mesmo? Não. Miguel, ele vai torar. Tora não, mãe. Esse barulhinho. É só o barulhinho da negócio ali, ó, da rede. Aí a Larissa tava sem negócio pra apoiar, pra desenhar e tava me deixando doida. O que que eu fiz? Eu peguei o negócio de cortar tempero. Quando ela terminar de desenhar tal, eu levo lá pra cima e lá vim lavadinho, não tem mal algum. Não vai, o mundo não vai se acabar por causa disso, não. Ó. Ela cuidar, eu vou comprar uma palheta, aquele negócio lá que eu não sei como que se chama, de apoiar a folha pra desenhar, porque ela ama isso. E aquele papel higiênico ali jogado? Quem trouxe? Eu. Quem foi então? Eu não. Aham. Uhum. Eu não. Tô vendo. Ei, pega o papel higiênico pra guardar, né? Dá uma bicuda nele lá pra fora, não. Pega pra mãe levar. Rapaz.
Traz aí. Mas que menino. Eita, educaçãozinha zero, hein? Hã? Que mamão. Não é mamão, é goiaba. Fala, eu quero goiaba. Epa. Goiaba. Pá. Ele fala goiaba e chama de mamão. Mamãe vai pegar. Miguel, toda vez que quer falar que ele quer goiaba, ele fala que é mamão. E eu falo que não é mamão, explico que é mamão. E ele toda vez que se confunde. A mamãe vai pegar. E sobre... Gente, o Miguel vai fazer 3 anos em novembro e ele não conversa de tudo. Porque cada criança tem seu tempo, né? Larissa, na idade do Miguel, conversava mais do que maritaca, mais do que papagaio. Já o Miguel, não. Só que nos últimos tempos, agora ele tá desenvolvendo melhor a fala. Tipo, ele tá falando mais, bacana, consegue explicar certas coisas que eu entendo, né? Os outros não entendem, não, mas eu entendo o que ele tá falando. Só que eu falei que quando ele completasse os 3 anos, se ele não tivesse conversando bem e tal, eu ia levar ele na fono, né? Mas ele tá desenvolvendo aos poucos. Eu vou pegar seu mamão. E cada criança tem seu tempo, né? Eu não posso comparar ele com a Larissa, viver comparando. E sem falar que na família do Markiel são tudo ruim de conversar, gente. As crianças demoram a conversar, são gago, até os adultos são meio gago e assim o pau tora, fi. Então, é de família, meio assim, sabe? Então, por isso que eu tô mais preocupada. Enquanto eles ficam brincando, eu vou lá pra cima agora fazer almoço. E ó, já tirei umas goiabinhas aqui pra fazer um suquinho. Pra gente tomar na hora do almoço também. Olha, gente, agora eu vou cortar a cebola. Fiz os bifes bem grandes, ó. Tá vendo? E eu vou deixar eles compridos assim mesmo. Porque sempre encolhe, né? Vou deixar eles compridos desse jeito. E vou cortar a cebolinha aqui. A cebola tá pequena, acho que eu vou cortar duas, não sei. Já pelei o alho. O alho já tá pilado pra tudo. Pra carne, pro arroz e pro feijão. Porque eu tempero o arroz com alho também. E vou usar esse sazão aqui, ó, de alecrim. O meu preferido é um vermelho de carnes. Só que eu comprei esse aqui um tempo e ainda tem. E eu vou usando, né? Tá bonzinho ainda. Aqui eu já deixei o arroz lavadinho, escorrendo. Eu coloquei na peneira. Que aí fica bem sequinho. Eu gosto de temperar arroz lavado, mas tem que estar bem sequinho. Não gosto de água, não. E essa daqui é a minha garrafa que eu peguei nova de gordura. Eu vou já colocar aqui nessa panela aqui, ó. Que é a que eu vou fazer. Tá até com água aqui, eu vou pôr pra coisar. Gente, minhas panelas não ficam areadinhas por dentro, não. Porque eu não tenho paciência pra isso, não. Meu dedo na câmera de novo. Eu não tenho paciência pra isso, não. Porque ocupa muito tempo. Ah, o máximo é por fora mesmo. Porque por dentro vai desse jeito mesmo. Aí agora eu vou deixar só minha panela esquentar aqui. Eu já vou colocar a gordura de porco, porque vocês sabem que eu só cozinho com gordura de porco, né? E ó, top, top. Por enquanto, enquanto eu tô colocando aqui, eu vou deixar essa janela aberta. Depois eu já tenho que fechar por causa da ventania, que é muito. E ó, como é frito, eu coloco até bastante gordura, né? Que não é cozido. Vai ser um frito. Aí eu coloquei isso de gordura, agora eu só vou deixar esquentar. Enquanto esquenta, eu já vou temperar aqui meus bifes. Que eu vou temperar apenas com alho, por enquanto. Apenas com alho e com sazão. Essa cebolinha eu vou cortar e depois que der uma fritada que eu coloco ela. Aí, eu não sei. Depois que é tudo fritinho, às vezes eu coloco outra cebolinha mais nova, sabe? Mais uma eu vou deixar fritando junto. Pegar um pouco assim, porque o Markiel não gosta muito de bife quando fica muito forte no alho. Ele nunca gosta, então... Eu não coloco muito, muito exagerado, não. Coloca uma quantia também que fique legal, né? E eu vou colocar esse sachêzinho todinho de sazão também. Pronto. Agora eu venho com a mão mesmo. E vou passando meus bifezinhos todinho, pra ficar bem temperadinho. Olha, gente, eu coloquei aqui nessa panela, nessa boca de maior, só pra ser mais ligeiro, esquentar. Depois que eu colocar aqui, que der aquela fritada, eu já coloco numa chaminha menor. Só porque tô com pressa. Larissa tem que ir pra escola. E eu vou ter que fechar essa janela, senão eu não consigo cozinhar. O fogo apaga, felizmente. Mas a imagem ficou boa ainda. E agora eu vou colocar só os bifes aqui, ó.
tá bem quente a gordura. Cheirinho bom do alho, ó, quando frita assim. Agora, gente, vou cortar rapidinho aqui a cebola pra poder já colocar ela na panela junto com os bifes. The days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band. Ó, já tá fritando um pouquinho. Vou colocar logo essa cebola. Mexer que ela vai fritar, cozinhar tudo junto aí. Que eu vou colocar um pinguinho de água aqui depois. Deixa dar uma fritadinha. Aí eu coloco na pressão por uns minutinhos pra dar uma amolecida no bife. Já tiro e deixo secar o resto. Pra ficar tipo um assado de panela mesmo. We were such a constellation wreck. No, you'd agree. Gente, o almoço tá todinho cozinhando já. Como eu falei pra vocês, a minha casa não tá arrumada, porque eu lavei bastante roupa já hoje de manhã. Estou cansada. Eu levantei cedo hoje pra poder começar a lavar roupa, pra mim ver se eu conseguia fazer tudo, né? Como eu tinha que fazer almoço, tudo. E então eu vou arrumar minha casa aqui agora, só que eu não vou mostrar pra vocês passo a passo. Eu vou fazer uma mágicazinha aí pra vocês, assim, de plim-plim, vocês verem o resultado, certo? O único que tá mais arrumado é o da Larissa, ó, que dizendo ela, ela arrumou a cama, que ela tá de parabéns, né? Porque só tá meio bagunçado assim, mas eu vou dar uma organizadinha melhor e tirar o lençolzinho dela. Aqui o berço tá com roupa, só que a roupa tá tudo drobadinha pra mim pôr no guarda-roupa, ó. Eu drobei ontem e não deu tempo de eu guardar, então, não, isso daqui é só pia de pano de prato, tudo que eu lavei, ó, tudo limpinho. Então, eu não vou mexer nele agora também e eu só vou dar uma geralzinha no quarto da Larissa. Mas não vai fazer tanta diferença que tá arrumado. Mas já o resto da casa, eu vou mostrando pra vocês como que tá e como que eu vou deixar, certo? Porque eu já sou acostumada a gravar aqui organizando pra vocês. Então hoje eu vou adiantar o processo. Every single day, you set my
Gente, resultado das cozinhas, já vou mostrar pra vocês aqui. Miguelzinho já tomou banho, né, mãe? Tá cheiroso, só não tá de cabelo penteado. O almoço, eu dei um geralzinho aqui, ó, básico, só varri, não passei pano na casa hoje. E o almoço já tá pronto, olha, minha carne frita, deixa eu ligar o flash. Ó, os bifes fritos, com cebolinha, tá muito gostoso. É, o feijão, meu feijão não ficou grosso não, muito bonito não, mas tá bom. Nem sempre ficou bonito, né? O arroz, cozidinho, soltinho, uma belezura. E agora eu já cortei aqui, coloquei dentro do liquidificador as goiabas, ó. Tá vendo? Ó, estão bem madurinha mesmo. Eu bato com casca, com semente e tudo, depois eu corro. Tá limpinha, não tem aqueles bichinhos de goiaba. Raro você achar nenhum aqui em casa, sério. Mas estão tudo top aqui. Agora eu vou só levar ali pro água gelada, vou bater, vou coar e esperar o Markel chegar pra gente almoçar. A Larissa já tá no quarto se arrumando, tá ali naquele quarto se arrumando, já tomou banho também, pro papai chegar almoçar e eles descansar pra ir pra escola, que agora é exatamente 11h48. É meio dia, se o papai não chegar, nós já começar a almoçar, que é pra dar tempo da Larissa almoçar e descansar. Né, Gel? Olha, terminei de tirar pouco aqui, de bater. Bati tudo no liquidificador, aquilo que eu mostrei agora pra vocês, ó. Só dei uma batidinha. Tá as sementes aí tudinho. Aí agora eu vou passar na peneira. Se é algum barulhinho assim, ó, essa criança que tá aqui no meu pé. Terminei de tirar a polpa, deu bastante. Não vou usar tudo. Vou colocar só uma quantia aqui pra fazer uma jarrona de suco pra nós. Bem grosso, bem forte, ó. Bastante, ó. Ei, devolve minha jarra. Eu vou dividir. E agora, eu só vou colocar água gelada aqui, açúcar e bater, gente. Fazendo... E pronto, tá feito nosso suquinho. E a polpa ficou top. Essa daqui eu vou guardar pra nós fazer suco outra hora. Mamãe, não é rosa. É rosa, não é vermelho, não. É. A Lara tomou banho, tem que pentear o cabelo. Se secar desse jeito, vai ficar feio pra pessoal. Né? Tu também tem que pentear o cabelo. Olha aí, gente. O suco já tá pronto, tá top. Tá uma delícia. Tanto que o Miguel tá tomando só o suco e não tá comendo a comida. Na hora que acabar ali, ele vai comer a comida, que eu não vou dar mais suco. E aqui tá meu pratinho de comida. Arroz, feijão e bife com cebola. Minha mãe pegou meu gelo. Era meu gelo. Era meu. Larissa tá almoçando também. Acabou, né? Ih, agora não tem mais aqui numa garrafa, não. Tu tem que comer tua comida primeiro. E aquele pratinho ali, ó, é porque o senhorzinho Miguel não engole a carne ainda. Ele só chupa. Aí eu ponho um pratinho pra ele ir pular. É um desperdício isso, Miguel. É e o Kekezão também tá aqui. Almoçando. Pra eles descansar e pegar o voo, né, Larissa? Ainda bem que hoje o solzão não tá de rachar a mamona. Tá quente, mas nem tanto. Gente, já dei uma arrumadinha aqui, já terminou de almoçar. Só tem essa loucinha aqui agora pra lavar, que eu não vou lavar agora. Tudo limpinho. Aqui também tá tudo tampadinho, ó. As panelas. E deixa eu mostrar pra vocês a roupa da Larissa. Cadê a tua blusa, Larissa? A bolsa tá aqui. Aqui só tá a manga comprida. Manga comprida por causa do sol, a calça leg dela, tipo jeans. E falta a blusinha, que ela vai com a blusinha da Mini, que a Larissa gosta muito da Mini. E essa de manga comprida e a bolsinha dela já tá no jeito. A garrafinha tá no congelador, no jeito de colocar também no bolsinho, que ela eleva sempre a garrafinha de água dela filtrada. Ô, Gel, bora lá embaixo? Papai tá lá embaixo, deitado. Vai deitar lá na sombra, quer dizer. Até da hora. Gente, eu vou com a blusinha da menina, mas eu vou toda cinza. Toda cinza. Monta aí seu look. Tá fora. Bora lá fora, Gel? Tá. Dormir? Não. Dormir. Lá na rede, lá, ó, com teu pai, ó. Olha ele lá, só de boré. Deixa, meu papai.
Bora deitar, não bora brincar no barro não, que você tem que dormir. Deita, meu pai, deita. Bora, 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 bora. Leva o carrinho que você deita com o carrinho. Bora? Pula pra dentro da rede, que a mãe vai sentar nessa cadeira aqui. Olha onde tem um copo jogado aqui. A mãe vai descansar aqui um pouco também. Nessas cadeirinhas aqui. Até da hora de sair. Aí a gente fica aqui. Ai, uma sombrinha. Relaxante. Pronto. Mamãe terminou de pentear o cabelinho dessa princesa. Virei pra mãe te mostrar vocês. Que cabelinho, ó. Mais pra frente. Mais pra frente, mulher. Mostrei toda, toda. E por que você não já trouxe sua bolsa? Vai lá buscar a bolsa. Tchau. Já deu na hora, amor? Ó, a fileirinha dos bonitos ali também, descansando a beleza, na sombra. Tudo só de boa. Gente, nem falei pra vocês, mas a Celestina morreu. A bichinha não sobreviveu. Ficou triste, de repente. Não sei porquê, mas ela faleceu. Ei, seus madame, já é 12:34. Vocês não acham que tá na hora de vocês ir pra escola, não? Tá. 12:40, né, pai? Não é tarde, não? Nada, ligeirinho, não. É quantos quilômetros daqui na escola? 10. Eu sempre falo uns 12 a 11. Então é 10, gente, corrigindo. 10:30. Ah, então é 10:30, gente, corrigindo. Tá pertinho dos 11. O outro tá batendo terror aqui, ó. Ihu! Acho a casa de maribonda aí, Miguel. Tu gosta do mar, né, Larissa? Deus abençoe. Agora a Maria Bonita vai pra escola. E eu vou lá pra cima mais o Miguel. Porque aqui é uma sombra maravilhosa pra dar uma dormidinha aqui, né? Só que a claridade tá doendo na minha cabeça. Aí eu vou lá pra cima e ligo o ventilador e nós ficamos cozinhando lá naquele vapor quente. Alô, vai com Deus. Bora lá pra cima, meu amor. Agora eu vou fazer o Galzinho dormir. E aproveitar e dormir um pouco também. Eu nem durmo, né? Mas eu vou descansar. Me dê a mão, cara. Não? Miguel dormiu. Já tem uns 20 e poucos minutos que ele dormiu, ó. Valendo o ventilador. Aí tá nós dois aqui. Eu tô com sono, mano, não consigo dormir, mas como tá sem internet, eu vou tentar dormir e ficar quietinha aqui, ó. A gente vai descansar. Coisa mais coitosa. Se ele ficar sozinho, ele até dorme, mas ele dorme menos. Comigo aqui, ó, parece ser, é calor, é tudo, tá? O ventilador ligado ali. Só que ele dorme bem mais quando tá nos braços da mamãe, assim, ó. Mamãe faz cafuné e ele dorme com a beleza. Gente, agora é 3:58. Olha minha cara de sono. Tô com esse olho bem irritado porque eu cocei bastante. Para, Miguel. Miguel já dormiu bastante, já acordou. Eu nem consegui cochilar, pra falar a verdade. A Larissa já tá aqui em casa. Cadê tu? A Larissa, o pai dela levou ela na escola. Não mexe, não fica em poeira. O pai dela levou ela na escola, chegou lá. Hoje ia ser só umas brincadeiras e ia liberar ela 3 horas, na hora da merenda. Entra um e libera 3 horas. Aí a Larissa não ficou na escola, porque o pai dela não podia buscar ela 3 horas, né? Porque é longe pra burro. Pra levar ela lá e logo buscar, né? Sabendo que ela sempre sai às 5. Às 3 ele não ia estar aqui pra poder buscar ela. E era só brincadeirinha, né? Aí a professora deu a tarefinha dela, pintar, fazer tudinho pra ela fazer em casa. Aí eles voltaram. Então, a Laricinha já tá aqui em casa. E eu tirei aqui, ó, desmontando o ventilador pra lavar agora. Terminei de lavar a loucinha do almoço. E vou lavar esse ventilador pra eu poder fazer um cafezinho da tarde. E a internet até agora, nada, gente. Nada, nada, nada. Nem sei quando volta. Porque se volta hoje ou não. Porque diz que o problema foi que tacaram fogo no pasto, onde tá a torre. E bagunçou lá. Não sei o que aconteceu, não. Sei que foi fogo. E não, Miguel. Não mexe não, macho. E esses ventiladores tá podre sujo, então eu vou lavar eles logo pra poder fazer um cafezinho. Gente, olha o tanto de poeira que tá.
a pessoa é alérgica que deixa o ventilador ficar assim, né? Eu fico empurrando com a barriga, eu odeio lavar ventilador. Mas ele já tá num ponto bem crítico, deixa eu lavar. E deixa eu falar pra vocês, esse ventilador, antes, sujava com muita frequência. Eu lavava o ventilador hoje. A mãe só tá molhando primeiro, mãe. Eu lavava hoje, a casa de maribondo. Eu lavava hoje, quando era com as 2 semanas, ele tava grosso, grosso, grosso de pó. Depois que eu pintei a minha casa, além do meu ventilador parar bem mais tempo limpo, ele tá parando tempo limpo, eu não passei mais mal da minha alergia, graças a Deus, nunca mais. Nem vivo com o olho inchado. O santo remédio foi pintar essa casa. Sério, porque acumulava muito pó, por mais que eu limpava. E agora não tá acumulando pó, graças a Deus. Então eu vou dar uma lavadinha nele aqui, ó. Só vou esfregar com a escovinha mesmo. E essa parte aqui eu nem consegui, ó, porque precisa de um treco aqui, ó, de uma chave. E eu não tenho essa chavinha aqui, porque o Marquinhos levou a negocinho de chave de ficar aqui em casa, o kit. Eu tô sem. Aí eu vou dar uma lavada nele assim mesmo, virado assim, sem molhar o motor, né? Só passar uma aguinha. Porque tá feio de jeito. Então eu vou lavar aqui rapidinho pra mim poder vir fazer uma merendinha. Eu vou fazer um café e uma tapioca pra gente merendar. E o solzão tá de estralar a mamona aí, ó. Foi mais que deu um trabalhinho lavar ele sem tirar aquela parte lá de trás, ó. Mas já é tinta branca. Eu já lavei, liguei ele na tomada pra dar uma secadinha. E ficou bem limpinho. Tá ótimo, perfeito. Gente, agora eu tô com um pouco de polvilho aqui e vou fazer uma tapioca pra gente merendar. É polvilho doce, normal. E eu vou colocar só um pouco de água e vou mexendo até ficar molhadinho, mas não pode estar muito preguento. Eu vou molhar aqui, mexer e vou mostrar pra vocês depois o ponto que fica, viu? Pra poder adiantar um pouquinho. Vou mexer e depois, em seguida, eu já vou peneirar a massa. Já molhei aqui, opa, já molhei aqui a massa, ó, pra vocês verem, ó. Eu já dei uma quebradinha fazendo assim nela, porque fica toda empelotada quando molha, né? Ela não tá seca demais, ó, tá vendo? Mas também não tá molhada demais, porque se ficar muito molhada não dá pra peneirar, né? E eu vou peneirar na minha peneira, ela é fininha, e eu vou peneirar, vou começar a peneirar aqui, ó, nessa vasilha de alumínio aqui. Ó. Que aí fica a tapioca bem fininha. Cuidado aí, Thalita, tá balançando. A mana já... Tá balançando aí. Já regou. Já regou a planta. Ó. Agora eu vou fazer todo esse processo aqui. Larissa, não dá pra gente pegar o sal não, né? Ainda não, é alto. Eu dou. Não? Tá, o açúcar tá em cima, é perigoso, ela vai e pega. Eu vou pegar, gente, e pôr logo o sal aqui nessa daqui antes de... Eu vou pôr o sal aqui dentro, que aí é bom que já peneira e já sai bem, tudo bem unido. É maribondo, sai daí. Ó, mas resumindo, eu vou peneirar isso aqui tudinho pra ficar desse jeito aqui, ó. Aí eu vou fazer nossa tapioca. Olha, terminei de peneirar. Já guardei um pouco aqui, ó, nessa tapoia. Eu vou pôr na geladeira pra quando o Marquinhos chegar. Não mexe, Miguel. Quando o Marquinhos chegar, ele quiser uma tapioquinha, a massa já tá no jeitinho na geladeira. E já ralei um queijinho também pra rechear, né? Colocar. Ou queijo com manteiga. Já coloquei a frigideira aqui pra aquecer. Já vou abaixar o fogo e vou fazer minha primeira tapioquinha. Gente, eu coloco... Eu faço assim, não sei, cada um tem um jeito de fazer, né? Tapioca. Tá fazendo do lado aí, Larissa, na rede. Ó. Eu coloco um pouco de massa. Esparramo aqui, e a frigideira já tá quente. Eu sou daquelas que gosto de apertar a tapioca, pra ela ficar bem cozidinha, pisoadinha. Tem gente que só deixa assim, quietinha e tal. Eu não. Eu gosto de apertar.
esparrama, toda bem esparramadinha. Só dar uma aquecidinha pra ela ficar bem. Ó, já tá bem grudadinha assim, tá? Aí agora eu vou apertando. Eu gosto de apertar assim, ó. Eu aperto ela todinha. Eu vou pegar outra colher. Aqui que já é minha amassadinha. Ó. E eu não gosto de virar tapioca, de fazer assim, ó. Opa. Até que eu consigo fazer assim pra ela virar. Só que vira uma polvilhada no fogão e tudo. E eu não gosto, não. Eu prefiro só virar assim mesmo. Tudo certo, tudo beleza. Agora eu já coloco o queijo. Enquanto assa do outro lado, eu coloco o queijinho aqui. O queijo vai dar uma derretidinha também. Ó. Queijo, mãe? Você gosta de queijo? Aqui eu dou só uma viradinha. Ó. Aperto, faço tipo uma panqueca agora. Aí como tá bem quente, o queijo derrete aqui dentro, ó. Eu viro... Pera aí, meu filho. Eu viro dos dois lados e derrete. Fica top, top. Aí eu vou fazer esse processo com todas. Pega o prato ali, Larissa, pra mãe. Ó, tá vendo? Bem assadinha. Tem gente que bota casca de alguma coisa dela. Coloca o quê? Casca de alguma coisa dentro. Vou cortar pra vocês essa primeira pra ver como que fica derretidinho o queijo. Tomara que tenha ficado, né? E vou fazer as outras... Menino! E vou fazer as outras ali pra nós merendar. Porque senão esses meninos vão sair do meu pé. Ó, ainda tá quente. Ai, bexiga ali, tá quente. Ó, o queijo com polvilho derretidinho, bem quentinho. Bem liguinho. Ai, tá quente. Bem liguentinho, ó. Olha, o queijo derreteu, tá vendo? Não sei se tá focando ou não. Ai, pode pegar, crianças. Deixa eu cortar assim. Ui, tá quentinho. Tá bacaninha. Tá quente, meu filho. Ai, peguei de boa. Ô, gente, sabe o que eu tô vendo aqui? No flaga. Olha lá, vocês estão vendo? Vocês estão vendo aquelas galinhas enfiando o pescoço pra comer minha cebola? Eu vou ter que pôr o canteiro mais longe. Gente do céu. As galinhas nunca mexeram na minha horta. Depois que os carneiros vieram fazer a honra de arregaçar com a horta lá, as galinhas agora também. As goiabas do baixo eu aproveitei, gente. As do alto, quem tá aproveitando ali, ó. É só eles. Vocês estão conseguindo ver? Papagaio bem ali, e às vezes tem, é muito, menino, ó, tem um bem aqui, ó, onde eu vou colocar meu dedo, mesmo com zoom, aqui um, e tem outro, ali. Cadê o outro? Olá, aqui, ó, bem aqui, ó, ali? Ih, tem outro lá na goiaba de lá, tem tanto, pronto, gente, terminei esse menino no meu pé, e acho que tô arrumando a internet, que começou a dar um sinalzinho de internet. Tomara Deus que funcione. Ó, tudo com queijo. Só uma que eu esqueci de pôr queijo. As outras tudo com queijo. Já pode pegar, meu amor. Pega que tem queijo. Não, essa daí não tem queijo. Pega essa daqui, ó, que tem queijo. Quentinha, da hora. Quer a mais fria? Ah, tá tudo quentinho, porque tá um em cima da outra. E é isso, gente. Agora vamos tomar nosso cafezinho da tarde e comer uma tapioquinha. Mostra o olho aí, mostra a maquiagem, fecha o olho. A maquiagem da garota.